Só para vos avisar que eu tenho o carro cheio de sangue. Nina Melin, venha à mala, não está a perceber. Que é isto? Será que é o sangue dela? Mas agora o Heller é que tem de explicar. Que caralho é isto? A Lúcia esfaqueou o Cristóvão, estava com o Green. Uns rapazes que eram lá amigos do Cristóvão, da Amber, etc. Que deram um tiro nela e no Green. Só se lembra de falar com o Green. E ela também mencionou que a Raven estava ferida. Que ela ajudou a Raven porque ela estava a passar mal. Mas e agora? Dito... O Heller aparece aqui cheio de sangue dela. Ela tinha dito que... Tinha dito à Amber... Que o Heller tinha morto a Raven. Achas que é que eu ia matar a Raven e encher o meu carro de sangue? Ontem, quando eu saí com a Lúcia, nós fomos até ao pier para falar e a Raven apareceu. Elas começaram a discutir, eu nem sei se era por causa do Green ou não. Não sei se ela já estava nesse tal modo boludião e já logo que é isso. Do nada a Lúcia manda-lhe uma facada. A Raven cai, eu começo aos berros, a Lúcia vira-se para mim com uma faca. Eu comecei a correr pelo pier, cheguei até à minha carrinha e basei. Move. Flex. Agora vê lá se, o que é que vais fazer aí com a Melin, é? Eu ouço. Melin, queres falar? Ela quer, ela quer. Melin. Temos uma conversa pendente, pois é. Entra aqui. Olhem, eu com uma chamada ou duas fico a saber o que é que eu tenho. Cuidado, Melin. O mais certo é ficares a pé. Ainda bem que vem com estas botas, estou perfeita. Pois é. Olha, Meiling, posso ir buscar aquilo já agora ali em cima? Para tu tratares? Ou... Bem, vocês vejam lá o que é que vais fazer com o que tens aí, né? Ou não te dá jeito? Olha, abre aí o vidro. É que sabes? Não sei, tu é que ias fazer isso, trabalhar nisso? Ah. Diz. Abre o vidro, abre o vidro. Aquela está de luvas. Já dá. Ora pois, muito obrigado. É melhor tratarem disso. É, precisas de força. Obrigadíssimo. Pode ser preciso isso. Okay. Olha, ainda temos que ir também à Ammunition, ok? Está bem. Mas deixa-me lá ir buscar isto num instante então. Dê-me um segundo. É que 6 meses é... Disse-me que não consegue desbloquear muito a cena com os códigos. Não sei como é que isto funciona. Psh, psh, psh. Que é isto, caralho? O que é isto? Você também está ouvindo, não está? O que é aquilo ali? Oi. Oh. Artista! O que ele está a fazer ali? É o Julião? Parece. Que é isto? É. Hortolas! Era uma prank! Que a menina não entrou primeiro. Olha, da última vez que eu fiz isso, a partir daí a Matilde começou a chamar vampira. Pô, se a menina tinha entrado ela primeiro, que o Heller aparecesse, eu estava metido aqui numa alhada. Ah, é bem possível. Pois, nem me sabia como haveria de justificar. Peço desculpa se a assustei, menina. Ah, era uma prank do TikTok. Até amanhã, Julião. Tchau. Mas já tinha posto aqui o raspador. Está aqui uma máscara invisível. Tchau, tchau, irmão. Obrigado, até amanhã. Tchau. Até amanhã. É, lá vamos à Ammunition, né? Legalmente. Ah, eles estão lá? O gajo ligou-me há bocado, eu acho que sim. Ok. Eles costumam estar até tarde, portanto. Já sim falar com eles, porque a proposta deles foi aprovada. Convinha falar com eles. Olha, liga-lhe então ao rei ou assim, a dizer que vamos lá, se calhar. Para lá. For me. Ai, Jesus. Vocês vão me trocar de casaco? Hã? Estou a tentar lembrar-me com quem é que eu falei. Eu vou ligar a este. Estou, amigo, desculpa lá, demora. Olha, estou agora aí para aí com o Dona Meiling. Sim. Pode ser? À vontade. Até temos aqui uma coisa para falar com vocês, que foi uma proposta aceita e tal. Sim, sim, sim. Está bem? Okay. Então pronto. Sem stress. 2 minutos estou aí, com tá? Licença. Com licença, esteja. À vontade, com licença. Oi? Ai caralho, não te vi, Meiling. Estás parvo? Não te vi, Gui, desculpa. Estavas onde? Estava aqui o tempo todo, não mexi. Não vi, achei que estavas dentro do carro, estava escuro, não vi, desculpa. Estás bem? Não vi, desculpa. Oh my god. Desculpa. Achei que estavas dentro do carro. Não. Eles já estão à nossa espera lá. Sim, eu liguei para lá.
a marcar. Diz que nunca toma trancada, olha. Eu estou doido. Oh. Enganei-me, caralho. Foda-se. Isto é pit stop. Estava a achar esta estrada. E então? O que é que tu retiras disto tudo que está a acontecer? Esperavas isto da Lúcia? Não. Uma caixinha de surpresas. Mas normalmente quem tudo quer corre mal. Como assim? O que é que achas que ela queria? Poder? Sei lá. Não sei. O é estranho. Ela era. Eu acho que ela era demasiado frágil e se calhar foi uma forma. De deixar de ser tão medricas. Frágil. Sinto-me frágil. Demasiada inocência. Só que ela acho que deu um passo maior que a perna. Sem dúvida. Agora não sei o que é que hei de fazer com esta merda que tenho no carro. Sabes o que é que eu estou a fazer? Estou a entrar numa decadência. Como a minha camisola diz. Ora, está ele, o homem. Quem se fala? Ora viva, tudo bem? Está tudo em forma. Estou a brincar. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Não me digas. Está tudo. Está bugado. Então... Ora, então vamos aqui falar. Dois minutinhos. Claro. Você vende espadas? Esta espada? Não. São coleção e estão só... Não posso comprar? Só um minuto. Vou entrar ali do quarto dela. Ok, certíssimo. Não estão à venda. É a cor. Estás cá com estilo, ó, Juli. Ora então, como é que é? Então, Helder, vamos lá. Tudo bem? Está tudo. Então, diga-me lá. Já tenho tudo aprovado, não é? Está tudo em ordem. Vocês guardam aqui algum papel ou como é que isto funciona? Isto agora, aqui a nossa parte é... Você vem cá comprar a arma, nós passamos-lhe a fatura com o número de série, etc. E depois o que é que tem de fazer? Tem de se dirigir até o departamento de polícia e depois lá é-lhe registada a arma e depois então pode usufruir dela à vontade. À vontade? Também não é à vontade. Claro, estou a perceber. Estamos a falar aí de... O que é que vocês têm? Nós... Portanto, nós temos... Assim, a irmã não me sabe. Normalmente nós temos dois tipos de pistolas. Que é a Colt 1911, que é a arma, a pistola que toda a gente que tem porte de arma que tem. A outra é uma Heavy, como queres dizer, MK2. Problema, que para alguns pode não ser um problema, o preço dela é de 150 mil dólares. Quase dá para comprar um carro ou dois. É normal, ou até mesmo três. Uma arma dessas. Então, e a outra é quanto? A outra, estamos a falar de um valor de 11.500 dólares. Ah, sim, isso já é outra coisa. Posso ver? Posso ver a arma? Pode. Venha cá. Se eles, por exemplo, raspam um número de série, não. Caso... Não. É, claro. Não,
Aqui é, é literalmente ver. Mexer, pronto. Não, não esta aqui é qual? Esta aqui é a Colt de 1911. Epa, é bonita. É a que tem o valor de 11.500 dólares. É bonita. Se quiser também posso mostrar a outra. Epá, mostra outra. Não me digas que isto muda. Ei, que fixe. O gajo mete aqui na banca. Ux, pois, isto é um canhão. Olha, afinal até lhe enganei no preço. É 125 mil dólares. Foda-se. Quantas balas, quanto é o carregador desta? 9? É... Não, o carregador é aquilo que lá tiver, mas por norma... Pois, mas quanto é que leva? Claro. Não tenho okay, certeza, estou a perceber o que ele está a querer dizer. 6, 9 ou até mesmo 5. Okay. Posso estar enganado, mas creio que seja um dos dois. Não dá para eu experimentar a outra, essa mais baratinha, aí no vosso campo de tiro? Não temos essa possibilidade. Sabe que isso era um bom projeto para vocês? Pois era. Pois sabe, era, imagino, mas... vocês terem um sítio, nem que não seja aqui, mas fosse terem um campo atribuído, nem que fosse para meter uns alvos, uma coisa assim, e a malta sim, pagava. Sim, nós temos. E vocês? Nós temos, mas o que e até pode mesmo experimentar. Lá está, tem que trazer a sua arma. O campo nós disponibilizamos sim, à vontade. Sim, mas com a minha arma. Ou seja, eu... Sim, pode fazer. Eu queria ver se gostava dela, pronto. Pois, isso é que nós não conseguimos mesmo fazer. Ok. Também não era mal pensado, mas... Imagina, o que eu chego aqui, ok, eu pago as balas, está a ver? Eu pago as balas e vou experimentar a arma, ali, pronto. Dou um carregador ou dois e digo, olha, sim, eu gosto muito disto, porque agora lá está, eu... Quer dizer, comprar assim só olhar para ela é um risco, pois. Você não me faz 10 mil? É um risco. É impossível. Nós não conseguimos reduzir os preços porque isto é o valor mínimo que nós conseguimos subir, conseguimos aumentar. Obrigado, Franky! Diminuir é que não conseguimos. 44, caralho. Preços já um abraço, irmão. E temos obrigado, pá. É protocolo. Não dá mesmo. Pá, mesmo que eu quisesse, não dá para reduzir. Não, nós aqui. Nós, trabalhadores aqui, sempre que quiséssemos comprar uma arma, tínhamos uma arma de graça. Mas não, nós também tivemos que pagar 11.500 por ela. Claro, eu entendo. É o vosso negócio e é o vosso ganha-pão. Epá, deixa eu ver ali se o meu cartão de multibanco está a funcionar. Que, okay, que é aquela senhora que está lá fora. Deixa eu ver se ela me empresta aqui algum, porque eu ainda não recebi do partido. Estamos com salários em atraso. Dê-me só um segundo. E fornecias as armas às pessoas, não é? Tudo bem! Utilizámos os nossos. Ele já tem também a zona de paintball. Queres ver? Uma fase inicial. Não me acredito. A sério? Essa é uma fase muito inicial. Sei lá, está ali a falar com o seu colega. Vocês não querem, não queriam fazer aí uma brincadeira que é. Por exemplo, eu agora quero comprar uma arma, né? Mas eu gostava de experimentar uma e outra. Então, a pessoa pagava as balas, os carregadores. Claro, com vocês punham um preço acrescido de estar a usar o vosso espaço e a malta dava ali dois ou três tiros. Para experimentar. Nós já vamos ter aí, quando entrar isto agora, vamos ter os instrutores de tiro. Esse pessoal vai poder fazer isso. Ok, pronto, então é isso. Mas o que nos entala, entre aspas, é a parte legal. Porque assim, eu para tirar uma arma dali, ela vai ficar registada no sistema e o governo consegue ver. Ok, estou a perceber. E como a lei atual é um porte-arma, ou seja, uma arma por porte-arma. Sim. A Ammunition em si não pode comprar armas. Ah, então imagino. Vocês tinham que ter uma registada só para isso. Tinham que ter uma registada na empresa. Exatamente. Sim. Exatamente. Isso era interessante. Tinham uma registada, uma mais potente e uma mais fraca. A malta chegava exatamente. E levava sempre aquela. Podia ser as três básicas, que seriam a M2. Claro. M2, a revólver e a... Mas isso podemos já submeter na próxima assembleia como claro. Continuação. Olha uma coisa, eu vinha a ver se o meu cartão estava a funcionar. Que eu estou a precisar de 5 mil dólares porque ainda não recebi do governo a comprar ali uma pistola. Se me pudesse emprestar, que eu dava-te mal, recebêssemos. O Dr. Barba. Conta número 1. É isso. Desculpa lá estar aqui também a falar à sua frente, mas. Porque eu tive aí em coma, pá, infelizmente, e não mandei as coisas para o estado e até eles não me pagaram.
Mas eu percebi, a menina Meiling estava a dizer que também tipo, foi queimada. Mas... 5 mil? A arma é 11? É 11.500, exato. Parece tabela, não consigo mexer. Eu tenho 6 mil, estou a tentar negociar ali os 500 com o rapaz. Vamos lá ver se consigo. Estou a dar por 500, não é por aí. Pois, faltam-me 500. Mande os 500. Oh, olha, obrigado. Vamos. Qual é que é a conta? É 1? É o número 1. É agora. Perfeito. Devo ver esta. Devo ver um favor. Mas eu mal recebo lá do governo, que até parece mal um deputado estar aqui. Ai, nossa senhora. Ah, pois. Olha, obrigado. Olha, epá, se calhar vou já comprar a minha. Estou mesmo ansioso. Sim. Força. Licença. Deixa-me chegar lá dentro, mas quisermos estar cá fora. Eu é que estava aqui. Oh! Já tenho guito! Já tenho guito! Tem carcanhol! O cartão estava a funcionar! Em dia! Ai caralho! É pá, vamos a isso, pá! Estou ansioso! Então. É qual? É a mais cara! A mais cara? Isso é que era bela! Oh, amigo! Ai, era bom, era! Não, a mais básica! Espetáculo, então! Olha. É a mudança de valores e introdução. Ui, com caralho que não trouxe. Fudeu. Tem que o tirar, né? Problema. Aí, é com caralho. Opa, se souber o seu número de identificação de cor, custa-me 125. Pá. Se houver alguma maneira de o arranjar, era espetáculo. Peraí, deixa-me ir ali ao meu computador portátil. Ó, Meiling! Sabes o meu número de. Portátil. Como quem diz, tu sabes sempre tudo. É como ir ao Google. Tu não sabes, por acaso, o meu número de identificação do meu cartão de cidadão, que eu não tenho cartão, não está lá no governo, onde é que é isso? Não sabes? Eu não, mas deve estar algures na coisa do governo, não? Pois era isso. Vai que eu lá vou. Se eu vier aqui... Dá-me um segundo, que dá para ver nas propostas, espera aí. Ok. A ver... Espetáculo. Até lá, vocês vendem também armas pinto bola? Marcadores, sim. Quanto é que custa? 11.500. Preço tabela. Pois é. Já submetemos há meses uma proposta para baixar isso ao nosso fornecedor. Ah, isso tem que ser. Isso tem que se baixar. Pois temos que também lá. Temos que vos ajudar nisso. Aí que está aqui. Estava aqui um sítio para fazer um belo assalto. Foda-se, eu com esta merda a ver se me fodiam. Ah, pois é ali. Aí está ela. Aí é fixe. Ora, aí está. É pegar e largar. Olha, peço só que me passe a arma para registrar o número de série dela e pronto. Ok. Está feito. Deixa aqui. Pum, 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 pum. Pum. Olha aqui, Meiling. Olha o barulho dela. Posso mandar um tiro aqui dentro? Olha aí! Lá atrás pode. Aqui não, mas olha, olha, olha. Um tiro se calhar. Epá, espetáculo, foda-se! Agora sou um deputado a sério. Olha, um ladrão com uma arma. Usar aí à toa, não é? Autodefesa. Justifica-se sempre, exato. Ora está. Com licença. Tem de se justificar sempre com a autodefesa. Ia top, meu. Foda-se, tenho uma arma legal. Vocês não compram armas aqui ou compram? Não. Tenho um amigo meu que tinha uma para vender. Ele disse-me há dias. Não é ele que tem, é um primo dele que é uma... Ah, como é que era? Uma FN. Ok. Isso é fixe, não? É um modelo da polícia, sim. Ah. Então deve ser uma arma da polícia. Há uma possibilidade. Certamente, sim. É muito possível. Ai, opa, como eu vos apanho. Dá a ver se vocês me agora compravam isto. Eu não tenho, mas eu sei que é o modelo da polícia. Já se foi tratado isso no governo. Eu agora vocês dizem assim: epá, o Sr. Helder, nós ficamos com isso. E eu, ai Jesus, queres ver que agora vou entalar este rapaz? Estás a ver como é que eu descobri esta merda? Foda-se. Vocês vendem balas? Aqui também, não é? Sim, senhor. Vendemos, sim. Com o irmão aqui, do António. Tudo exposto e no balcãozinho. Sim, senhor, pá, que maravilha, pá. Foda-se. Espetacular.
Então, olha, depois mando, não precisa ser tão detalhado, mas mando só as inscrições para depois fazer a proposta. Até diga-me uma coisa, eu posso andar com a arma na rua e tal, tranquilo no bolso, não é? Pode. Ok, vou. Se alguém me atacar... Eu pensava que era só um modelo... Exatamente. Nós temos... Olha, Sr. Helder, pega aí a sua armita, vou só realizar aqui uma cópia do documento. É isso, tem que andar sempre com isso, não é? Um bem. Agora, não é necessário. Caso me guardar em casa, né? quando for à polícia registar, eles também tanto podem pedir a arma para registar diretamente no Marcelo, como podem pedir o papelito. Leva os dois, só assim. Pronto. E fica tudo registado. Ou então, por ser mais fácil e mais seguro para si, deixa a sua arma guardada em casa e leva o papel e apresenta o papel que está lá tudo. Ok. Informar. A arma do milhão, se quiser. Ok, boa. Qual é a arma do milhão? A arma do milhão é a arma que não posso vender, mas eu posso mostrar. Tem uma arma do milhão? Tem, sim, senhor. Olha lá, isto leva balas de quê? Das laranjas? Estou bem que me fez o curso. Ah, estou a brincar. Então, olha lá, vocês não oferecem um carregadorzinho todos? Ali é a bala do milhão. Qual é a arma do milhão? A arma do milhão. A Honey Badger. Oni Bajar. Oni é mela, não é? Uhum. Eu sei que conheço uma brincadeira em Portugal que é o Ratskill. Sim. Então é isso, é um Oni Bajar, é um Ratskill. Foda-se. Que puta. Guarda aí a arma hoje. Mas isso... Claro. Olha lá, vocês não oferecem um carregadorzinho a dois? Está difícil. Era, ele estava aqui a arranhar. Foda-se. Peguei o papelito, tudo orientado. Verifique só se os seus dados estão corretos. Eu penso que sim. Deixa cá ver. Se o seu número de cidadão estiverem correto. Ah, é que esta menina é que sabe. Não querendo culpar. O quê? Que disse. É o que está lá, não? Identificação vendida, tipo de arma, número de série, ammunition, ok. Sim senhor, está certo. Está espetáculo. Oh amigo, muito obrigado, pá. Olha, já tinha comprado algumas, muito obrigado. Vocês têm tido muitas vendas? Nem por isso. É porque o processo é longo e a maioria das pessoas preferem adquirir de outras formas. Ah, só que depois fodem-se. Olha, mas já há aí uma rapariga que vem comprar também. Sim, sim. Não, é assim. Isto parece que é por ondas. Hoje tivemos quantas vendas hoje? Três? Quatro? Três, sim. Três vendas. Olha, vão ter mais. Para aí há duas semanas. Vão ter mais, que eu vou fazer propaganda disto lá no governo também. Pronto. É assim, convém pelo menos o pessoal todo do governo ter a defesa pessoal, exato, porque estando a tudo doido. Vocês têm sofrido, sim. Exato, exato. E nós tentámos ir pelo taser, que é uma coisa menos... Sim, mas eu acho que não é permitido, não é? Pois não. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Ai... Oh! Foda-se. Ai, Jesus, esta gaja não levou um tiro porque não calhou. Hey! What the fuck are you doing here? Get the fuck out there! Ih, Jesus, mano, até me assustou. Ô, Sr. Heller, se quiser experimentar a arma, quero experimentar. Aonde? Então, vamos lá. Vamos lá, caralho! Ih, pá, que espetáculo, pá. Ei, que top. Vou só ligar para aquela rapaziada. Tá bem, força, esteja à vontade. Pode ser sem fones? Pode ser sem fones, esteja à vontade. Eu quando voltar trago os meus, pá, que eu não gosto de pôr disso de... Não sei, epá, tenho um bocado de nojo de estar a usar os fones dos outros. Vou pôr aqui uns fonezinhos da próxima, caralho, que até vai um bom apitar. Já posso? Ai, já posso? Claro, com licença. Posso? Posso? À vontade. Vamos embora. Aos bonecos, atenção.
Caralho, que aqueles não estão expostos. Olá, Lúcia. Queres matar, ó Lúcia, que eu descobri no teu telefone? Queres matar? Pim, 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 pim. Agora não vou lá de faca, caralho. Ei, isto é top. Opa. Vou mandar em arco. Já acabaram as balas? Não, tenho boés. Ai, epá, estou doido. Estou mesmo. Epá, isto é mesmo um aliviar de stress. Se ele deve ir ao VR. Eu? Olha, o VR é incrível. O VR é incrível, mas não é o real. Não há ninguém que me ganhe a jogar isso. Isso era uma boa coisa para vocês terem aqui. Mas já existe. Eu já fui a Smash Rooms e essas coisas. É engraçado, é de stress. Sim. Isso foi o que eu disse, que eles deviam ter uma aqui. É assim, nós temos as nossas pessoais. Quando as pessoas vêm aqui comprar a Marvel, têm conta, vai ser muito pessoal para testar. Ah, obrigado! Não, é um casal. Oh mano, obrigado! Hã? Ainda ganhei pontaria. Olá! Opa, essa foi a novida. E com caralho, fodi as balas todas, foda-se. Isto tem que comprar ali mais. Há ali mais. Eu vou comprar mais, está a ver? Depois isto é para vocês, é um luxo. Se quiser estragar a arma, esteja à vontade, com menos amanhã arranjo. Ai que alívio. Epa! Estou mesmo bem. É um homem novo. Ui! Como é que se diz alongar? Agora, a próxima sessão parlamentar é quando? É domingo ou... Não sabemos. Ok. Stretch. Mas já sabe, segui o Elder. Tem aqui a porta aberta, falar com alguém da Amnesty, vem aqui descarregar. Uf. Alongar, porque isto é tenso. Epá, mas é que vou desligar mesmo. Que é para aliviar aqui a tensão. Senão vou ter que dar tiro em alguém. Mas sei lá, se eu der um tiro em alguém vai saber. Que sou eu. Vai. Vão. Pelo que eu percebo, eles conseguem, tipo, eles, da outra vez que eu vejo itens, eles vieram cá, exato, eles vieram cá com a balística e tiveram a requer invólucros. Eu nunca cheguei a disparar sequer com a arma, fiquei logo sem ela, portanto. Pois. Obrigado, a bala Carvalho! Quando sai da arma vem com umas ranhuras e todas elas são diferentes. É assim nada que eles identificam se a bala a arma. Bem, estou novo. Bora, tu vais comprar a tua? Não. Porquê? Compro depois. Não tens dinheiro? Não vou comprar já. Queres que eu te empreste? Não. Ok. Aposto que vais tentar que o governo te dê uma borla. Não, porquê? Ah, era isso boa era uma boa ideia. Ora, já tinha dito isso. Era para a malta do governo tomar uma borla. E se eu tiver... Por acaso o governo devia ter um desconto, via. O parlamento, exato. E caso isso aconteça, eu quero receber o dinheiro de diferença na minha conta. Na tua, é caso. Para a minha. Tchau, é amigo. Um abraço, obrigado. Queres ver o paintball? Eu já vi. Onde é que é, Ia? Onde é que é isso? É ali em frente. Aqui neste primeiro. Ia pá, ganda mota. É horrível, não tenho nem pintar. Olha que vermelho, é muito bonito. Atenção. Isso é teu, essa mota? É. Isto é aquela que dá os 200. Não, isso não dá 200, estás maluco. Quanto é que vale isso? Esta é 60 mil. Foda-se. Olha, eu não concordo, acho que está bem fixe. É pá, tirava para o lado de laranja, Jesus Cristo. Esse está com a cor que veio da PDM. Tens que meter isso de outra cor. Eu tenho que ver as alterações. A moto está fixe, caralho.
metalizada, acho que ficava melhor. Dava-lhe uma seriedade à moto. Seriedade, uma moto com uma caveira no meio. Ah, pois. Seriedade. Está aberto. Ui! Ui! Ui, isto tem muito potencial. Isto é para a malta em cima ver? É... Isto é a ideia seria termos aqui espectadores e uma equipa a gravar, não é? Ui, isto é muito, possível muito ser potencial. Sim, sim. Aí volta para o score também. Exatamente. A gente tem aí um score com os televisores. Ah, há muita coisa que se pode fazer. Olha, altamente, meu. Será que foram os que fizeram isto? Ia de certeza, isto deve ter dado um trabalhão mesmo fodido. Casas bem de um lado e da outro. Ei! Falta aqui umas paredes. Olha, aqui está mesmo altamente, meu. Isto é tá, ainda um vai levar. Mais ou menos, não? Ainda deu, ainda deu. Nós, por acaso, tivemos aí um funcionário que tem jeito nestas coisas e ofereceu-se e foi pago para tal. Só que lá está, ainda vai levar aqui umas paredes e tal, tornar isto... Sim, pá, sim, uma cena mais... mais sneaky-picky. Para termos aqui pá, as zonas mais apertadas e que não dei de uma base para a outra... Yeah, a para acabar o jogo. Portanto, sim, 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 sim. Portanto, tornar algo também um pouco mais contido e para a malta se divertir, não é? É pá, altamente, meu. Sim, senhor. Boa ideia, está aqui uma cena muito, muito fixe. Mas lá está, essa parte da... ser cara, preciso uma licença e depois quem não tem cadastro não poder limita-nos um bocado porque lá está isto. Não, uma coisa é paintball, outra coisa é, né? Exato, pá. Lá está isto. Agora a malta não pode participar no jogo paintball. Não, isso tem que se fazer aí uma exatamente, qualquer. Exatamente. Nós temos que estruturar aí bem isso para vocês terem isto a bombar. A ação social. Exato. Orgulho-se apoiar. Oh, stop. Nós entregámos 70 coletes e 5 mil balas à polícia. Ora, ora. Agora é que estou a olhar isto com olhos de ver. Ah, pá, é o quê? O rapaz fez o melhor, sabia. E depois a gente luta. Claro. Não sejas assim. O que é que tem? O que é que tem? Se algum dia oh, pai, por acaso não tenho mais. Temos, nós temos há umas tampas de umas caixas que eu consigo fazer paredes e temos de fazer mesmo estruturas. Sim, sim, fica fixe. Para as pessoas esconderem. Está brutal. Está muito um fixe. E depois temos que vir cá realmente chegar um bocadinho bem. É, e faz-se uma coisa com o Weasel e vocês divulgam isto. Sim. A cena assim fixe. Nós já, acho que já vamos pagar para ter lá um anúncio neles. E depois nós queríamos também colocar aqueles cartazes. Já viu aqueles cartazes da Weasel? Consegue-se pôr aqui, de tipo do Malibu e de outras pessoas. Eles metem patrocínios. Aqui. Exato. Parece bem. Parece acho. Muito bem, parece muito bem, sim senhor. Fazem um campeonato de paintball mesmo. Sim, sim. Equipas pequenas. E depois idealizado. Já fiz. Mas olha, já foi decorador em tempos. Se algum dia precisar, era só dizer. Ela decora bem. Vai, muito obrigado. Isso é 100%. Perfeito. Sim, senhora. Já olha, temos aí alguém parabéns para por isto. Mais. Parabéns por isto. Obrigado. Muito fixe, meu. E olha logo aqui em frente. Ai, estou mesmo cansado. Está mesmo na hora de ir dormir. Deixa-te onde? Brincadeirinha! Ai, então, meu link, está na altura de falarmos, não é? Em algum sítio especial ou diferente? Estou com vergonha. O Helder, a pessoa que diz sempre e faz tudo sempre como quer, destemida, com vergonha. Posso fazer uma pergunta sincera? Achas que eu e tu, como. Como é que eu vou dizer? Uma relação. Achas que não afetaria o nosso... Achas que era possível correr bem? Eu vou-te ser sincero, pronto, não há mais como eu fugir a estas merdas.
Já te conheço há um ano, sabes? Já fez um ano, não já? Mais do que um ano. A verdade é que tu sempre tiveste aqui quando eu precisava, não é?